Olá, tudo bem? Hoje vamos fazer um estudo maravilhoso sobre os livros do juízo. E esse estudo estará baseado em Daniel capítulo 7, versículos 9 e 10. A palavra de Deus nos apresenta a seguinte mensagem, verso 9. Continuei olhando até que foram postos uns tronos, e o ancião de dias se assentou. Sua veste era branca como a neve, e os cabelos da cabeça como a pura lã. O seu trono eram chamas de fogo, e as suas rodas eram fogo ardente. Um rio de fogo manava e saía de diante dele. Milhares e milhares o serviam, e miríades de miríades estavam diante dele. Assentou-se o tribunal e se abriram os livros. Olha que texto incrível. Aqui nós temos a cena do juízo mostrada a Daniel numa visão. O profeta Daniel vê tronos, ele vê o ancião de dias, o tribunal, depois assenta-se o tribunal e abrem-se os livros. Ele também vê chamas de fogo, como diz aqui o versículo 10, um rio de fogo manava e saía de diante dele. Por que aparece fogo na cena do juízo? Porque o fogo, ele queima para destruir ou ele queima para purificar? O juízo final é que define a sua vida. Ou você é purificado agora pelo fogo do Espírito Santo para receber a vida eterna, ou então a pessoa que não se entregar a Jesus agora e não for purificada agora pelo fogo de Deus, naquele dia será queimada no fogo do inferno. Por isso aparece fogo aqui, na cena do juízo. E esta mensagem de hoje, com certeza, é para purificar o seu e o meu coração com o fogo do Espírito Santo. Amém? Aqui também aparece o ancião de dias. Esse ancião de dias é Deus. Aqui encontramos, além de ancião de dias e de fogo, a expressão assentou-se o tribunal e se abriram os livros. Os livros, no plural, quantos livros são? Na verdade, nós não sabemos quantos livros são, mas está no plural, então é mais de um. Nós vamos analisar pelo menos três hoje. Três desses livros que aparecem aqui em Daniel. É importante também que você entenda o seguinte, que livro aqui, que Deus usa no juízo final, com certeza não é livro como este aqui, papel e tinta. O sistema que Deus tem para registrar os pecados e as obras em geral, com certeza é um sistema muito mais avançado do que a tecnologia que nós temos aqui na Terra. Imagine, um canal de televisão, quando armazena suas informações, ela o faz com uma capacidade incrível. Os computadores, os chips, todas as máquinas conseguem armazenar texto, imagem, som, filmes, novelas, tantos programas eles conseguem guardar em arquivos. Você pode imaginar que tipo de registro Deus tem no céu? Com certeza um registro muito mais avançado do que aquilo que nós conhecemos. Na verdade, Deus mesmo não precisa disso, porque Ele é onisciente, Ele é onipresente e é onipotente. Mas esses registros servem para nós mesmos. Por isso, diz a palavra, assentou-se o tribunal e se abriram os livros. O primeiro livro que vamos analisar é o chamado Livro da Vida. Está aqui, eu vou ler com você, Apocalipse capítulo 21, versículo 27, está escrito. Nela nunca jamais penetrará coisa alguma contaminada, nem o que pratica abominação e mentira, mas somente os inscritos no livro da vida do Cordeiro. Então o primeiro livro é o livro da vida. E diz a Bíblia que só poderá entrar no reino dos céus aquele que tem o nome registrado no livro da vida. Observe agora Apocalipse capítulo 20, a partir do versículo 11. Confira comigo aqui, ó. Está bem aqui. Vi um grande trono branco e aquele que nele se assenta, de cuja presença fugiram a terra e o céu, e não se achou lugar para eles. Vi também os mortos, os grandes e os pequenos, postos em pé diante do trono. Então se abriram livros, ainda outro livro, o livro da vida, foi aberto. Percebeu? Então aqui nós temos a citação do livro da vida. E diz a Bíblia, abriram-se livros. E as pessoas foram julgadas segundo as coisas registradas nesses livros. E o destaque é para o livro da vida. O que é que Deus anota no livro da vida?
O livro da vida é o local onde Deus registra o nome da pessoa que aceitou Jesus como Salvador pessoal, que aceitou a verdade e que se batizou. Ou seja, a pessoa que se entrega totalmente a Jesus, o nome dela vai para este livro chamado Livro da Vida do Cordeiro. E quem não tiver o nome lá, para onde é que vai? Quem tem o nome, vai para o céu. E quem não tem o nome no Livro da Vida, para onde vai? Quer saber? Veja o que diz Apocalipse capítulo 20, versículo 15. Diz assim, ó, atenção. E se alguém não foi achado inscrito no Livro da Vida, esse foi lançado para dentro do lago de fogo. Impressionante, não é mesmo? Veja, quem tem o nome no Livro da Vida é candidato à vida eterna, mas quem não tem o nome no Livro da Vida é um candidato ao fogo eterno. Então, eu pergunto a você, se aproxime aqui, eu vou fazer uma pergunta bem pessoal e bem importante para você. O seu nome já está no Livro da Vida? O seu nome já foi registrado no Livro da Vida? Se você tem certeza que o seu nome está no Livro da Vida, meus parabéns, permaneça fiel. Mas se o seu nome não está no Livro da Vida ainda, ou se você tem dúvidas, tenha certeza que no estudo de hoje, você deverá tomar uma decisão e inscrever-se no Livro da Vida. Aliás, a grande notícia que eu tenho para te dar agora é que as inscrições para ter o nome no Livro da Vida estão abertas. Entendeu? Então divulgue isso por aí. As inscrições estão abertas e o seu nome pode ser registrado no Livro da Vida. Parabéns. O segundo livro está aqui no livro de Malaquias, no Velho Testamento, no capítulo 3 e no versículo 16. Aqui encontramos o segundo livro. Diz assim, ó, então os que temiam ao Senhor falavam uns aos outros. O Senhor atentava e ouvia, e havia um memorial escrito diante dele, para os que temem ao Senhor e para os que se lembram do seu nome. O segundo livro é o livro Memorial. E o terceiro livro é chamado Livro da Morte, ou Livro dos Pecados. Eu vou ler sobre ele aqui no livro de Jeremias, no capítulo 2. Jeremias, pode abrir a sua Bíblia aí. Capítulo 2, versículo 22. Está escrito assim, ó, bem aqui. Pelo que ainda que te laves com salitre e amontoes potassa, continua a mácula da tua iniquidade perante mim, diz o Senhor. Ou seja, aqui está dizendo que existe um registro dos pecados. E que ainda que a pessoa se lave com salitre, com potassa, com qualquer produto de higiene ou produto de limpeza, o pecado continua registrado perante Deus. Então são três livros. Vamos agora analisar um por um nos detalhes. Me acompanhe, nós vamos mostrar algumas frases da Bíblia, alguns textos sagrados, para que você entenda exatamente como funciona cada livro no juízo final. Vamos lá. O primeiro livro é o Livro da Vida, ok? Livro da Vida. Então vamos analisar aqui, primeiramente, o Livro da Vida. O nome da pessoa vai para o Livro da Vida logo que ela nasce, ou vai para o Livro da Vida quando ela morre, ou vai para o Livro da Vida quando a pessoa aceita Jesus, ou quando ela se batiza? Resposta: quando a pessoa aceita Jesus, aceita a verdade e se batiza. É nesta ocasião que o nome da pessoa vai para o Livro da Vida. E é importante que você seja batizado na igreja verdadeira, aquela que guarda os 10 mandamentos e tem o testemunho de Jesus. O segundo livro é o livro Memorial. O livro Memorial é o livro das boas obras, onde Deus registra as boas obras. Quais são as obras boas que Deus registra no livro Memorial? Primeiro, toda tentação resistida. Olha que bênção. Quando você resiste uma tentação, Deus anota isto no livro Memorial. Segundo, todo mal vencido. Vencido. Quando você vence definitivamente o mal, isso é registrado. Terceiro, toda palavra de compaixão. Quando você dirige palavras bondosas e de compaixão para alguém. E quarto, todo ato de sacrifício. Sacrifício para servir a Deus, muitas vezes é uma dificuldade muito grande. Isso Deus anota também.
todo o sofrimento suportado por amor a Jesus. E mais, toda lágrima derramada. O teu sofrimento, Deus anota no livro memorial. Nada passa desapercebido diante de Deus. Deus vê todas as coisas e registra no livro memorial. O outro livro é o livro da morte. Este é o livro das más obras, o livro dos pecados. O que é que Deus anota nesses livros, ou neste livro? Se você ler aqui São Mateus capítulo 12, é o que eu vou fazer agora, São Mateus 12, versículo 36 e também o 37, está escrito assim, ó. Veja o 36. Digo-vos que de toda palavra frívola que proferirem os homens, dela darão conta no dia do juízo. E diz, porque pelas tuas palavras serás justificado e pelas tuas palavras serás condenado. Portanto, há um registro até das palavras. Colocando em tópicos, o que é que Deus registra no livro da morte? Primeiro, toda palavra frívola. Segundo, toda má palavra. Terceira, toda palavra maldita, dita de forma má. Quarto, todo ato egoísta. Número 5, todo dever não cumprido. Olha, é sério isso, hein? E número 6, todo pecado secreto. Sabe aquele pecado secreto que a pessoa pratica e gosta dele? Eu costumo chamar esse pecado de pecadinho de estimação. É aquele pecado que a pessoa sabe que é pecado, mas a pessoa gosta dele. E de vez em quando alimenta aquele pecado, acaricia, cuida dele e dá os alimentos para ele. Cuidado, são esses pecados que irão impedir a tua salvação. Aliás, qualquer pecado, mas esse secreto é mais terrível. Portanto, estas coisas Deus registra no livro da morte. Por quê? Porque o salário do pecado é a morte. E, consequentemente, se a pessoa perseverar aí, ela perderá a salvação. Agora, como é que funciona tudo isso, os três livros, no contexto do juízo final? Vamos analisar isso? Vamos, me acompanhe aqui para entendermos como funciona os três livros, o da vida, o memorial e o da morte, no contexto do juízo final na prática. Vamos comigo, vem cá. A palavra de Deus fala sobre esses três livros e mostra sobre o juízo. É o seguinte, no juízo final, a primeira coisa que se faz, observa-se o livro da vida. Olha lá o livro da vida. O nome está lá. Se o nome estiver lá, significa que a pessoa se converteu e aceitou Jesus. Qual é o próximo passo? O próximo passo é ver a vida da pessoa depois do seu batismo. Porque tem gente que se batiza, fica firme na fé e depois abandona tudo. Então, analisa-se agora a vida da pessoa depois da sua conversão. Agora, veja, se a pessoa cometeu 1.000 pecados e se arrependeu dos 1.000 e confessou um a um, mesmo após o seu batismo, aí eu pergunto, ela está salva ou condenada? A resposta é salva. Por quê? Porque ela se arrependeu de todos os seus pecados. Compreendeu? Assim, meu amigo, de tudo que estudamos até agora, o mais importante é ter o nome no livro da vida. Você deseja ter o nome registrado no livro da vida? Você deseja ter o seu nome lá no céu? Então vem comigo. Se você deseja que o seu nome seja registrado no livro da vida, então agora você precisa tomar uma decisão. Você precisa agora entregar o seu coração a Jesus. Porque Jesus está aqui. Jesus está aqui nesse momento, tocando a sua vida, tocando o seu coração. E Ele está ansioso, desejoso por escrever o seu nome no livro da vida. Se você deseja ter o seu nome no livro da vida, então abra o coração e vamos nos ajoelhar agora e pedir a Deus que derrame sobre nós o Espírito Santo para fazer este milagre na minha e na sua vida. Vamos orar? Vamos orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, muito obrigado por sabermos que existe o livro da vida. Muito obrigado também por entendermos que no juízo final o Senhor usa os registros desses livros. Agora, pedimos uma bênção sobre esta pessoa que está estudando a Bíblia conosco e que tomou hoje esta decisão. Que esta decisão seja selada
pelo poder do Espírito Santo. Em nome do Senhor Jesus. Há uma luta em teu viver que causa tanta dor. Tens pensado em desistir? Sem forças pra vencer, mas pra que desesperar? Basta apenas confiar. Com seus braços de amor, Jesus fará de ti mais que vencedor. Se a vida te trouxer mais que vencedor.